Muita gente fala que eu sou rico por causa dos meus vídeos da internet. Mas eu nunca falei sobre isso, eu nunca falei das minhas condições financeiras. Mas nesse vídeo eu vou responder as perguntas de um quiz para saber se eu tenho um espírito de rico ou se, eu te... ou se eu tenho o espírito de pobre. Vamos lá, então. Já, se... Já é inscrito? Tem que ter inscrito. Como assim tu tá assistindo o vídeo e não é inscrito? Onde esse, mundo vai, onde esse mundo vai parar, meu Deus? A pessoa assiste o vídeo, mas não é inscrito no canal. Eu, eu fico indignado. Se inscreve no canal, pelo amor de Deus. E deixa o likezinho, tá? Pra dar uma fortalecida aí pro canal. Bom, vamos lá. É a camiseta do Simpson, do Bart. Vamos lá. Iniciar quiz. Será que eu sou rico ou se, ou se eu sou pobre? Você possui espírito de rico ou de pobre? Faça o teste e descubra se você possui espírito de rico ou de pobre de acordo com suas respostas. Ok, iniciar quiz. São sete perguntas. Ok. Não tem bastante opção. Vamos lá. O que você faria se descobrisse que ganhou na loteria? Compraria tudo aquilo que sempre tive vontade Dividiria com aqueles que eu amo Investiria em algo Doaria para alguma instituição Olha, eu acho que eu dividiria com a minha família né, Com pessoas que eu amo Com a minha mãe, com os meus avós Com meu, o com meu pai É, Eu dividiria com, com aqueles que eu amo Escolha uma culinária, uma comida Japonesa até como, mas não, não me pega muito. Espanhola nunca provei, italiana nunca provei, árabe nunca provei, mexicana nunca nunca provei também. Japonesa é bom, mas é ruim ao o tempo, mas eu prefiro o brasileiro, um bife com batata frita. Qual dessas é o seu é os seus objetivos de vida? Encontrar o amor da minha vida, trabalhar no emprego dos meus sonhos. Viajar pelo, fundo, pelo mundo, fazer diferença no mundo, ser famoso e ter uma. Eu tenho uma família, graças a Deus, eu tenho uma família. Ser famoso, cara. Eu não posso dizer que eu sou famoso, tá? Eu não sou conhecido internacionalmente, brasileiramente, é, socialmente, não. Tá? É... Eu gostaria de ser famoso. Ser conhecido, assim... Eu sou bastante conhecido, tá? Eu sou bastante conhecido no Instagram, no YouTube, no Twitter. Eu sou bastante conhecido. Mas eu não sou famoso, famoso. Mas eu gostaria. Eu gostaria de ter uma fama acima do que, é, que eu tenho, né? Que não é muita coisa. Fazer a diferença no mundo, viajar pelo mundo, trabalhar nos empregos dos sonhos e encontrar o amor da minha vida. Eu não vou colocar encontrar o amor da minha vida, porque no tempo certo eu... Eu acho, tá? Então, não é meu objetivo de vida. Uh, qual é o meu emprego dos sonhos? Medicina. Sim, eu quero ser pediatra. Eu gosto, sabe? Me chama atenção isso: cuidar de criança. Eu acho muito legal, muito divertido. Eu amo. Então, é o meu, é, é o meu sonho, sabe? E ser famoso também. Mas eu acho que. meu Deus trabalhar em emprego dos sonhos uhum. eu sempre falo que eu nunca abandonaria vocês sabe mas escolher ser influenciador digital e ganhar uma boa grana tipo mil dois mil por mês assim ou ser médico cuidar de criança que é uma coisa que eu amo me chama muito a atenção ganhar em média, 80 mil por mês. Eu acho que é o que me traz inspiração, é a medicina. Desculpa, gente. Tá? Mas até os meus 18 anos, vocês podem ter certeza que eu vou estar aqui com vocês, tá? Pode ser um canal diferente, tá? Ah, eu vou crescer um pouco mais e vou mudar o conteúdo. Vou começar do zero, criar um canal novo. Ok. Tá, mas até os meus 18 anos eu não vou deixar de gravar vídeo. O que você costuma fazer quando recebe alguma quantia de dinheiro? Guardo todo o dinheiro para alguma necessidade, gasto tudo, guardo uma parte e gasto a outra. Eu gasto tudo. Sim, eu gasto tudo. Então eu ganho dinheiro. É sério, eu me lembro quando a minha avó, por parte de pai. Ela, ela morava lá em Pinheiro Machado. É, ainda é viva, tá, gente? Eu falando assim, até parece que ela já morreu, mas não. Tá viva. Não tá em muitas condições, porque ela teve um AVC e tá acamada há um ano. Mas graças a Deus ela come, ela bebe, ela assiste TV, ela mexe no celular, ela conversa, tá fazendo exercício, fisioterapia e já, já tá parando de pé. Já é um super avanço. E. A fisioterapeuta falou que ela mais um pouco já tá andando. Ela pode voltar a andar mais um pouco. Tá, tem que seguir fazendo fisioterapia. A, a, a fisioterapeuta falou que se ela tivesse começado a fazer esses exercícios de fisioterapia desde o ano passado, ela já estaria caminhando, correndo por aí. Então, é de certeza que ela volta a caminhar. Olha. Era é, né? Se a fisioterapeuta tá dizendo que é, porque é. Mas, futura Deus pertence, né? Tem, tem que aguardar, não pode apressar nada. Mas, graças a Deus, ela tá super bem. Mas, quando ela tinha mais condições, ela caminhava, ela fazia tudo, ela viajava e tal. Ela veio aqui pra Bagé e me trouxe dinheiro. E, tipo, não foi pouco dinheiro, sabe? Foi muito dinheiro. Ela me deu muito dinheiro. Se, se eu não me engano, foi nota de 100. 100 ou mais, não, acho que foi 100. É. Ela me deu bastante dinheiro. Porque pensei 100 reais. Ela me deu bastante dinheiro. Ei, não. No momento que ela me entregou o dinheiro na mão, eu falei, tá? Um beijo, muito obrigado. Eu já tava lá na esquina, no Bar da comprando pastel e bala. Então, gasto tudo. Faltou mais três perguntas. Qual dessas seria uma das primeiras coisas que você. Compraria, compraria se descobrisse que ficou milionário. Um veículo, uma casa, joias, uma passagem. Uma casa, obviamente. Uma casa, assim, grande, de boas condições. Quem é você em uma festa? Aquele que está fazendo amizade com todos da festa. Aquele que está dançando na pista. Aquele que fica próximo das comidas e bebidas, aquele que não foi, aquele que está num canto com seus amigos. Eu, João Pedro Saliba de Souza Viana, seria outro tipo de pessoa na festa, mas como não está aí nas opções, eu vou falar que eu estaria eu num canto com os meus amigos. Escolha uma bebida: chá, vinho, cerveja. Refrigerante, café ou suco? Bom, refrigerante é muito bom. É assim, mas entre outras opções, eu descarto refrigerante. Chá, não, não gosto muito de chá. Vinho, vinho, vinho. Não é ruim. Cerveja é ruim, tá? Cerveja. Eu não posso dizer que é ruim, mas também não posso dizer que é bom, é é variado, sabe? Tem vários tipos, tipo tem a Heineken, a Brahma, Chopp, Brahma, Duplo Malt, sim, sim, tem várias variedades, algumas são boas, outras não. Tá, mas aí descarta a cerveja também, o vinho também pode descartar. Aí o vinho em um almoço de família no domingo até cai bem, mas não descarta também. O chá descarta. Entre café e suco, café eu amo, café demais. Mas se o suco não for aquele de pozinho For natural, direto da fruta Como tá aí na imagem Eu prefiro o suco Já vai dar o resultado? Opa, pela foto Pela foto topou Vamos ver? 50% Por cento a culpa é minha 50% a culpa é sua se eu olhei pra alguém na rua, se outra mão me deixou toda nua, 50% a culpa é minha, 50% a culpa é sua. O mal amado quando vê uma cerca pula, ah. ok, desculpa gente. 50% espírito de rico e 50% espírito de pobre, porra, qual é? Você é uma pessoa que possui uma sabedoria de, de causar de admiração a todos, que está sempre lutando para alcançar seus objetivos de vida, mas sempre se mantendo de pé no chão. Por isso, mesmo que você esteja buscando apenas o melhor, sabe que é importante valorizar as suas conquistas. Tá certo. Então é isso, gente. Caraca! Terminei o quiz bem quando bateu 10 minutos. Agora já vai dar 11, né? Mas 10 minutos que é ali a média de tempo recomendada do vídeo. Então, eu já vou estar tá deixando vocês por aqui. Amanhã às 17 horas tem mais outro vídeo, tá? É De segunda a sexta. Não. Diariamente. Tá? Segunda, sábado, terça, sábado, domingo. Tá? tá? Quarta, quinta, sexta. É ver todos os dias, diariamente. Às 17 horas. Brasil! Ok, é isso. Tchau. Ficar com Deus. Se cuida, tá? Olha para os lados antes de atravessar a rua. Tchau. Tchau, obrigada.